the Summoner's Rift. Para a liberação das tropas. Ai, já sei! Piquenique! Tropas liberadas. Pode ter saudade de casa. Casa é todo lugar. Conhece seu soma, Nico conhece você. Não.
pedacinho do chão. Todo mundo. Tão precioso. Pode ter saudade de casa. Casa é todo lugar. Killing spree. O Riquet foram extintos. Agora Nico é sua própria tribo. Como ela vai ser? O inimigo foi eliminado. Não se prenda com o outro sol. Yeah.
de casa vai cair em breve. Seu Shoma, Nico conhece você. O inimigo foi eliminado. Neutralizado. Killing spree. O aliado foi eliminado. Enfurecido. De dentro. É lá que o coração dança. Mais devagar? Nada! Rápido, rápido, rápido!
Sua equipe destruiu uma torre. Nico de volta na pele de Nico. Gente sem cauda. Solitário? Aham. Você eliminou um inimigo. Os espíritos estão sempre perto. Quentinho. Tipo um abraço. Sua equipe destruiu o espírito.